Fala, não, melhor não sair daqui, senão não é meu espaço. Tá no mesmo canto que eu matei o cara. Tô indo. Carro. Não. Avião. Não tira ele. Ele tá. Marca, Marcelo. Tá marcado ele. Você é um, Marcelo. É. Deixa eu matar, eu matei o Vitor. Você não te deixou matar, rapaz. Marcelo. Vai lá e se luta ou dá um passo pra ele. Salvei dois. Derrubei o daqui. Não dropa, sério. Que lindo, Master. Eita! Ave Maria, só na cara! Eu caguei atrás do que, menino? Paraquedas! Me papou, velho! É isso aí mesmo que eu matei! Você matou o menino! Você matou o contrário, você... Matou! Avança! Mano, cai lá pro outro lado! Vai, avança, velho! Tá onde, Marcelo? Tá com dose de carga, ele, não tem como seguir nessa casa, não. Ó, granada! Eu já joguei tudo, tá mirando granada ele. Encosta nessa casa aqui, vocês dois, ele tá mirando granada na rucha logo. Derruba a granada. Vai, derrubar o raso. Tá em cima. Tá em cima os dois. Bora subir logo com os três, vem, Clay. Sobe. Derrubei um, bora. Quebra o gelinho. Matei. Ai, meu Deus, tô na cara do vizinho. Tá aqui, ó. Tá dose de carga, no gelo branco aqui. Ah, nossa, deixa o fio. Os dois, mirando. Tá calmo, Clay, que negócio de ralar. Não vai ter que ficar correndo igual. Tem alguém, né? Tá aqui, ó. Aí, ó. Eu tô abaixado, né? Eu tava abaixado. Olha lá, o cara já pegou mais de novo esse, parece. Aqui, ó, o cara para aquela. Pegou o drop, cara. É três. Cara, tudo comigo aqui. Vem pra cá me ajudar, Clay. Tem três caras comigo. É três, Cleiton. Vai pelo muro, não vai pegar vocês fora. Tô rimando. Tem cara indo por trás aqui? Tá no analógico, Cleiton.
Ruxa aí no corpo do filho, tem cara no corpo do filho aí. Olha no filho. Não, pulou, pulou. Voltou, pulou. Tá mordida! Como é que um negócio desse tamanho eu tô pensando em quê? O cara papou foi um tio, mano. Tem outro, tem outro. Você matar de um outro. Tá lá em cima ele. O cara tá subiu lá pra cima, pai. Ele fala, tá atirando no cara, o cara deitado já. Olha, tem cabo aí, filho, ó. Puta que eu não vi o cara, o dia não saiu não, saiu não, primeiro, eu tinha quatro. Como é que o menino? Jogada do cão! Só tem um pato e ele sai de dentro! Deve pra final! Tem um cara aí, menino, atrás tu, boteco! Ele só tá rodeando! Você analisa o cara aí na frente aí! Tá em choque ele! Vem, vem, vem! Ele tá tirando o quê? Não tá grudando não, pão! Olha, eu vou atirar esse cabo! Você tá vendo? O mimi tá de preciso, que não pode, você tá grudando não! Saca o mimi! Saca, não tem bem 10 caras ainda, bora pra casa de baixo aqui! Vai tirar o mimi! Assim, ó! Vai, mimi! Bora, Mimi, papai skill aqui! Filha da puta! Você aqui, papai, dei 4 de 12 no cara! Me ajuda! O cara que. Opa, Mimi! Você tem gelo, Mimi? Você tem gelo? Nós temos que puxar nessa casa aqui, ô. Vai, vai, vai! O mal acabou, o mal acabou. Ah, para o quê? Sobe na casa, na escada, Mimi. O Mimi matou um sapato. O Mimi matou com a fúria. Entra! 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 Vai, dá um tiro, Mimi. Clique em mim. Clique em mim. Mimi tá conseguindo. Mas não cai não, minha dose, Mimi mano. Mimi tá conseguindo só pra dois. Vai, Mimi. Ó, o cara tá deitado, Mimi, na pedra. Vai, Mimi. Sou mais tu, Gabu. Se esconde na árvore, se esconde na árvore. Joga a granada do outro lado. Vai, vai. Não, suba nessa pedra. Vai, suba nessa pedra. Vai, vai, vai. Já pula atirando. Vai, vai. Vai, Mimi. Os caras se gamam, eu tava dois de balbá e não caí. Você viu? É quatro tipos pra nadar. Eu fui no rio. O cara tá caindo. Fica puxando pra baixo, irmão. Que puxando pra baixo, mãe? Meu Deus do céu. Tava pra baixo, né, velho?
Um negócio, mano. Caralho. Pular com o homem, doido. Pula na mira do cara. Pode ficar a mira pulando na cabeça. Olha os caras aqui embaixo aí. Matei, tá na solo. Ô, frente, Anjinho. Um tiro, derruba esse aí, marcado. Vai, Chico, corre, corre. Cai, pé. Cai, pé. Só falta ele tá aqui, deu aqui. Olha o cara na frente, por quê? Ele vai sair aqui dentro, ó. Só não. Ele tá no muro, mano, aqui, ó. Ai! Falei que ele tava aqui dentro, ó. E tu, Mimi, fez 13 kills nessa? Não tem 10 kills. Não tem 10 kills, não. Aí, ó.